O governo vai liberar 15 milhões de reais para reestruturar o sistema de defesa do consumidor no país. A meta é combater o endividamento da população. O anúncio foi feito durante encontro de PROCONs de todo o país. A Senacom reuniu no Ministério da Justiça gestores dos PROCONs estaduais, municipais e entidades de defesa do consumidor para tratar de assuntos considerados urgentes. Um dos temas, o valor dos combustíveis. O governo quer um levantamento completo de estados e municípios para saber quais preços estão sendo praticados para o consumidor nas bombas. Será fixado um prazo de 5 dias para que as entidades estaduais, municipais e da sociedade civil informem a Secretaria Nacional do Consumidor a ocorrência de eventuais práticas abusivas. Outro assunto que o governo quer que seja solucionado a curto prazo é a questão do endividamento do cidadão. De acordo com o Ministério da Justiça, atualmente 70 milhões de brasileiros estão super endividados. Ou seja, são aqueles que ao pagar as suas contas ficam com o mínimo existencial de R$ 303. E para proteger os mais vulneráveis, a ideia do governo é elevar este valor. O governo vai liberar 15 milhões de reais para fortalecer e restaurar o sistema de proteção e defesa do consumidor no país. Os PROCONs estaduais ou PROCONs municipais que queiram atender consumidores superendividados terão a possibilidade de apresentar um projeto abrangendo, por exemplo, a possibilidade de projetos de contratação de pessoas, compra de equipamentos, de compra de veículos ou campanhas locais que visam orientar os consumidores em cada cidade, em cada estado.